Fala, rapaziada, tudo tranquilo, tudo beleza? Como vocês estão? Eu espero que bem, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do canal Reaxquisitão Mario aqui, rapaziada. Hoje eu vou trazer para vocês mais um vídeo do canal do Memes do Sul, que é esse aqui, ó. O pilado de memes de Chico Imposto, rapaziada. Você sabe muito bem que eu não posso falar a última frase. Cara, eu nem lembro qual é o número que eu tô colocando aqui, cara. Depois eu vou dar uma olhada para saber o número certinho. Vocês vão ver aí no título que eu já coloquei, mas eu não lembro, porque eu tenho que ver qual foi o último vídeo que eu trouxe Memes do Sul, aí eu vou colocar o número certinho pra vocês. Dá essa moral pra gente, rapaziada. Se inscreva no nosso canal. Link do vídeo hoje vai estar na descrição. E principalmente agora temos um canal de anime. Siga a gente lá e dê sugestões de novos animes pra eu trazer pra vocês. Tranquilinho, lembrando que eu vou deixar o canal de anime no primeiro comentário fixado. Belezinha? Então é isso, sem mais enrolação, bora pro react. Cara, eu... Ó, 20 caras mandaram mensagem de hoje, eu com o presidiário que ligou pra minha casa. Que isso, cara? Ah, oi, Knives. Oh. Como é que é? Você tá aqui fora? O Scott tá aí? Ah, então, olha. Ele acabou de sair. Jura? Pois é. Foi mal. Porra, tomar no cu, pai Itaú, voltou! Crente! Crente! Que isso, cara? Emo! Alcoólatra, noia, desempregado! Nós somos os seus amigos! O marketing sempre tem que ser positivo. Empresas de cigarro. Realmente, os caras pelo menos. Os caras pelo menos avisa, rapaziada. Eles não ficam de mimimi, não. Bom dia, Ime. Me manda o contato do Moisés. Eu vi no travesseiro. Que isso? Primeiro que. Galera, aqui quem fala é o Bruno Henrique. Pra quem gosta de futebol, a minha parceira Aninha fez um site. Entra lá, confira sobre mais o trabalho do futebol. Você que curte aí jogar um futebol. Vocês vão ver que é de qualidade. Valeu, um abraço aí todo mundo. Valeu, Aninha, um abraço, grande beijo. Caraca, que jabá. Pensa que eu vim preparado, rapaziada. Só que também vim preparado. Oh, meu Deus do céu, cara. Oxi! Que isso? Eita! Já era o drive! Não há 12 dias sobre o dia. Cara, desculpa, eu não entendi esse, rapaziada. Meu Deus, cara. Como saber se o seu brinquedo é menor do que o normal? Bom, deixa ele durinho, pega a régua, mede ele. Se for menor que 7,5 cm, você provavelmente tem micro pênis. I am love. Obrigado. Que isso, cara? I'm alone. Tá jogando servidor que não tem ninguém? Eu vendo meu mendigo favorito sendo trofado durante a luta. Paca do estacionamento do McDonald's na pauta. Que isso, cara? Ó, rapaziada, tem uns aqui que é meio complicado. Brian? Who's this? You know, I asked myself the same thing when my dad passed. I said, who is this man? No, Brian. Who's this in the coffin? Because that's not my father.
Are you sure? Are you asking me if I'm sure I know what my father looks like? No, people make mistakes sometimes. Look at the damn body, man. Oh, shit. A música de fundo e o Bob Esponja ali olhando de cueca. Tô parando pra comer um bife no meio de uma luta contra um dragão de outra dimensão. Eu tô gastando a minha rapaz de provar em arroz sol. Aí dá uma desanimada, né? Porque, cara, rapaziada, eu sou um mestre que merecendo o exército depois de ter terminado a escola. Eu sou perdido, divisão de... Eu queria servir, cara. Puta que pariu, agora que eu fui... Meu Deus do céu, agora que eu fui entender, cara! Meu Deus, esses anime... Anime, eu tô louco, eu tô falando anime, cara, eu tô ficando maluco. Quero com ele 2 semanas depois. Speak. Good job. Play dead. Good. Ready? And roll over. Awesome. Now dance. Good job, buddy. Now do a jig. Isso aí tá meio coisado, hein? Oh, such a good head crab. Come here. You're a good head crab. Um amigo que instalou os mods dizendo que foram só os necessários, os mods que o moleque coloca. Ah não, mano. É o Michael Jackson ali? Você sabia que se uma bomba nuclear for jogada em um estádio durante um jogo, a partida será paralisada? Eles vendem o quê? Eu tô por fora, rapaziada. Pô, cara, desculpa. Ah, Mari, você não... Desculpa, não sei. Fala pra mim. Ô louco. Você vai trocar a posse até isso dessa... Nossa senhora! Pelo amor de Deus, não faz isso comigo! Não faz! Alguém liga pra mim! Ai! Ai! Mulher discutindo sua... O meu é maior que o seu. Tem celular, não. Mas teus meninos têm. Eu não sei se eles têm. Eu ouvi dizer que eles estão usando WhatsApp e Wi-Fi. Não, Deus me livre, ele é homem, ele trabalha na hospital, mas as meninas na enfermeira. Mas ele não usa WhatsApp nem Wi-Fi? Não, até agora não, né? Pois me disseram. Não, conversa.
É conversa, né? É conversa, meu filho. Quer dizer que eles não usam nem WhatsApp, nem Wi-Fi. Ele é um homem trabalhador. O meu filho. Ele trabalha mais menina na Pital. Trabalha onde? Na Pital aí. Shut up. Por que eu tô usando essas coisas, cara? Ah, mano, não tá, cara. Então agora o recado do abacatinho. Cara, eu sou um avocado argentino e eu quero pedir pix para Paulo Cogos. paulocogos@gmail.com. Viva la liberdade, caralho! Obrigado, abacatinho. Um grande abraço pra vocês. Estou esquecendo usando 0,3 do poder. Faz sentido. Ai. Os filmes de um ano são os mais. Você viu que eu falei? Onde é? A moça mulher de verdade desejou uma boa viagem para você. É a mulher da minha vida. Meus amigos. Aquela mulher é a mulher da minha vida. Já. Perdi a mulher da minha vida ali, Leg. Oi? Os seus olhos. Como é que é? O pai tá online. Patrão, sua performance tem decaído ultimamente. Eu, é pra combinar com o meu... Que isso, cara? Você é gigante, mano. Tamo junto. O nome do time do cara é Bug. Que isso, ó. Pegamos um entusiasta da bola. Que isso, velho? Você é o correio do pé, cheater? Que isso? Ah, peguei cheater, velho. Ah, que sacanagem, velho. Aí, vocês se perguntam por que eu não jogo isso aí, velho. Vocês me depois vocês se perguntam por que eu não jogo mais, velho. Você tá louco, velho. Nossa, esse vídeo eu vi, cara. Esse vídeo é muito bom, mano. Mano, o cara tem que ser muito ninja pra controlar o drone assim, cara. O cara fica com medo, cara. Do gado, cara. Jornal. Games deixam as pessoas violentas. Minha mãe na fase 600.555 do Candy Crush.
tem trabalho ruim, ninguém tem que trabalhar. A vingança nunca é feita, mata a alma e a inveja. Quem quiser ser alguém, devolve o livro. Quem que for, quem que for, quem que for, quem que há. Ah, cara, acabou, velho. Deixa eu deixar o like aqui, rapaziada. Rapaziada, like dado, faço o mesmo, deixa o like, porque o like sabe como é que funciona, o like ajuda demais. Então já dá essa moral pra gente, e lembrando pra vocês que tem uma playlist só de compilados de Chico Imposto, meme Chico Imposto, vai estar no finalzinho aqui, vai lá dar maratonada. E lembrando, no primeiro comentário fixado tem o nosso canal de anime. Vai lá e assista, rapaziada, se inscreva no canal dessa moral. Belezinha? Forte abraço, valeu e falou!